tu é, menina? Bueno, não vou andar com aí. Bing, bing, ana, tá, na sanga pa shop, na sanga fena na nove. Só na fofa fofa coi vago. Embale do quatro na fata chance na quatro com andar com aí. Sim. Na rite mo. Quando era já na rite mo. Tá com uma fé fina na cinco até estrelo. Tete wa tema kutwa dating, ha? Ndimwaite. Ndimwaite shani. Kila kula. Tola kula shani. Kari nkane ba mama tsaba kule padu. Ah, na iwe. Kari pefyo. Takwaba. Ndo ole ole mukuka. Eh? Toko kwa toko wa shuga mami. Kila kula. Fresh na mwana fresh. Oh, ini karakter aku ni empi nak kus kulu tin dek support aku. Singa tu. Eh. Singa. Siapa dia faham fien? No, kan? Nombor dapat dapat karakter tadi. Ah, nombor mana aku bad sebab dia sung si empi aku mau bawa mana aku blok ni aku kita withdraw. Hmm. Mana rasa mui sa? Ah, weh, nak isu sendiri anda aku. Hmm. Cara, pela chance de ouvir falar. Essa minha mamã é do Cancho. Não, ele é do Dinheiro. Essa Cancho fez ainda andou por cima da mamã no barranco. Ah, não, eu vou mandar um curu. Me avocasso Dinheiro. Não, avocasso Dinheiro. Hã? Mamã, o ira butuca, hein? Para mamã. Ah, naí, ué. Ela cura. Tá lá cura já não, para lá. Vai de encanha, vai. Vai de encanha. Não telefone o suporte com os curas, aí mona pega aí. Mamãe vai de encanha, tinha que ter gente da cura. Naí, ué. Tá com a vana aí. Mona vai ter tanta. Ai, vai, babá, é para te chamar tudo. Não, não quer saber minha mamãe, não é minha. Naí, ué. Vou para o Ai. Onde cana de bola? Ai. Ah, sangue na mão só. É bom. Para não lhes estar pela mumino a, aco para me tirar quem que. É bom. Para tu não pila na ovo, para não. Para não a chupa. Para não virar na nevo. Para que já finge a chupa. É bom. Achou muito a comanda, mano achou. Por isso muito é molo. Kasta ukako fuapoyo, kwa bumpera namba tuera vira na wevo. Awende fuafio, wini wevo namba ndempera nchi. Wevo takuweta manu chiso kono duaka nui. Wevo kisha tumo pata fua tulirengo mampera namba. Awende fuafio, wini. Nimo atinga na kusapota kusku. Maizo. Awe. Ah, kuna mukipuvo. Awe. Kwa nini ndamu ni kona mumambo kusapota? Ah, una imwe. Kani nevo kwa chimu na nikutinarika ne kunyenshi mapari iwevo. Piteni fie. Ah, ukasumwarari paira. Ndaka, ah, piteni fie.